Fala galera, a dica desta sexta é a segunda mostra de repertório da Espatódia Trupe, às 8 da noite, lá no Teatro Amazonas. O evento terá apresentações das peças O Piar e a Linda da Água Doce e O Cavaleiro Andante e Seu Fiel Escudeiro para o público infanto-juvenil. Os ingressos custam R$20 para todos os lugares. No sábado, o Palacete Provincial vai receber a 7ª edição do Festival de Hip Hop Tribo versus Tribo a partir de 13h. O evento valoriza as raízes do breakdance e diversas manifestações artísticas da comunidade do Amazonas. O acesso é livre, então não perca! E também no sábado, o Teatro Amazonas recebe um concerto especial a partir das 8 da noite. From Vienna, We've Loved Manaus contará com um repertório especial de música clássica e terá um maestro e uma solista diretamente da Áustria. A entrada é gratuita. A Agenda Cultura fica por aqui. Se você quiser saber mais sobre os eventos culturais do estado, é só acessar o nosso portal e seguir a gente nas redes sociais. Até a próxima!